Vai jau. Vai jau. Vai jau. Vai jau. Vai Nossa, a boca dela não fica cheia de coisa mesmo. Bem aqui. Mas ela mesmo tira, ela passa assim. Tira o leite da minha boca, gente. Ela tá com fome, né? Tá procurando. E agora, o que que faz? Dá de novo? Já tem leite de volta, isso mesmo. Nossa, tá faltando mesmo, hein, bastante leite, hein? E agora, será que ele é tipo uns leite, sei lá. É, tem que ficar no colo, né? Não pode deitar, não. Não, eu vou deixar assim, né? Tá cuidando, tá. Vai, acho que tá.